A gente, nesses dias agora, vai falar muito sobre a Universidade Federal do Sul da Bahia, né, que é, mês que vem, já agora em setembro, dá início aí às aulas. E nós conversamos com o Francesco Lanciotti, que é decano do campus Paulo Freire aqui em Teixeira de Freitas, sobre a UFSB. Já foi definido o local definitivo? Olha, a gente está iniciando as atividades ainda em processo de construção do espaço físico. A estrutura física ainda não está definitiva, né? Aqui em Teixeira, por exemplo, a gente está usando o espaço cedido pelo município, né? Para aqueles da região que conheçam, estão situados no antigo prédio da Secretaria Municipal de Educação, né? Bem aqui na próxima entrada da cidade, é um acesso fácil para quem é do município e para quem está vindo de fora estudar também, né? A ideia é que utilizemos esse espaço cedido pela prefeitura, à medida em que vamos estruturando o espaço definitivo, vamos transferindo o campus. Ainda não temos uma área, existem algumas possibilidades sendo discutidas com o Estado, com o governo federal, mas ainda não temos uma área definitiva para a construção do campus. Outra novidade é o curso de medicina. Qual é a programação? Bom, como eu já expliquei anteriormente, o estudante ele não entra num curso de medicina, né? Então, aquele estudante que pretende seguir para a carreira de medicina, ele vai cursar o bacharelado interdisciplinar em saúde, né? Ele vai levar para concluir esse curso, bacharelado, 3 anos. A partir desses 3 anos, ele faz a opção para ingresso num curso de medicina. O curso de medicina, tem uma curiosidade, que é o único curso que já está aprovado para a universidade toda. O curso de medicina, ele tem uma série de particularidades em relação à sua criação, porque ele é vinculado a um estudo que é realizado diretamente pelo Ministério da Educação, junto com toda a comunidade médica do Brasil. E, em função disso, ele é um trabalho que não é interno à universidade exclusivamente, né? Ele tem envolvimento de outras partes. E, com isso, a universidade já foi criada e como primeiro curso aprovado, o curso de medicina, né? Tem sido divulgado o fato de que recebemos 80 vagas. Em algum momento ofereceremos as 80 vagas. No início, provavelmente não. Devemos oferecer alguma coisa entre 30 e 40 vagas, a depender do corpo de profissionais da instituição que conseguimos atrair, né, do corpo docente principalmente, e também da estrutura da rede de oferta de saúde para a recepção dos nossos estudantes para a formação, né. Como eu tinha dito, a medicina, como um curso profissionalizante, vai ser opção do estudante no segundo ciclo, então depois da conclusão do bacharelado interdisciplinar.